começando mais um vídeo. Mais um vídeo de review e dessa vez estamos com o BRTech SS Driver, né? Que é um dos distortions barra overdrive mais versáteis que eu já toquei, né? Ele é um 2 em 1. Ele é um overdrive e um distortion. A gente já vai falar dele detalhadamente já já. A BRTech ela fez é um signature do Vandré Nascimento, que é um guitarrista sensacional, que tem um trabalho de professor, né? Inclusive, na descrição aqui tem o contato do André, é uma maneira de você ajudar a escola dele. Então tá na descrição. Antes da gente começar o review, aquele praxe de todo youtuber, né? Deixa o like aqui no canal, na verdade aqui, né? Desse lado. Deixa o like aqui no canal, porque deixando o like você ajuda muito, cara. E comenta. Comenta o que você acha, comenta... Quanto mais você comenta, mais engajamento você gera pro canal. Vocês não têm noção de quanto ajuda, né? E se inscreve no canal se você não for inscrito, se você caiu de paraquedas aqui para ver o BRTech, né? Se inscreve no canal, é o nosso trio do King of Fighters, né? Eu, apesar de parecer o Shang, eu não sou o Shang, tá? O nosso trio do King of Fighters é curtir, se inscrever e compartilhar. Se você já for inscrito, é curtir, comentar e compartilhar com seus amigos no WhatsApp, no Facebook, se é que alguém ainda usa Facebook. Facebook, Telegram, enfim, Instagram, compartilha lá. E me segue no Instagram, né? Tá aqui meu name tag, é @danielsonora. Me segue lá no Instagram que tem conteúdo bacana lá todo dia. Beleza? Então, vamos pro vídeo dessa gracinha aqui. Pessoal, o BRTech SS Driver, primeiro de tudo, eu queria parabenizar a BRTech por construir algo tão robusto, cara. Você pega, assim, o troço é um tanque de guerra. Diferente de determinados pedais que a gente pega, certa, sente uma fragilidade... Cara, ele é um tanque de guerra. Se você tacar em alguém, mata. Com certeza. Ele é pesado, ele é robusto, os potenciômetros dão aquela sensação de robustez, né? Os switches, né? Os acionadores são... Tem aquela sensação de que não vai quebrar tão cedo. Algo que a gente só enxerga em pedais tipo Boss, TC Electronic. Aqui a gente tem essa sensação. Segundo, pela versatilidade. Ele é um overdrive aqui embaixo. Né? Nesses três aqui ele é um overdrive e aqui em cima ele é um distortion, né? E frisando que ele não é clone de pedal nenhum, a gente vai se basear em alguns sons para vocês se nortearem na timbragem, mas ele não é baseado, ele não é um clone, né? Ele não é um clone de nenhum pedal, ele é só baseado. Então, parabenizar a BRTech por isso. Outra coisa é a caixinha, cara. Ele vem numa caixinha, ó, ele vem numa caixinha muito legal. Tá vendo? É em madeira, não é em papelão. E dentro vem algumas coisas. Não, vem o guia de uso. Opa, caiu. Vem o guia de uso. Vem um saquinho, obviamente que vem um pedal. Ó, vem a velcro para você colar no pedalboard. Vem alguns velcros. E vem dois guias, né? Flyer com os produtos da BRTech. E aqui tem um flyer com o Vandré Nascimento, já que é signature dele. Beleza? Aqui velcro. Achei muito legal essa caixinha. Essa caixinha ela tem um reuso muito legal, que você pode usar ela para guardar o próprio pedal, né? Mas você também pode usar ela para guardar palheta, corda, né? Alguns cabinhos de pedais. Eu achei bem legal, né? Essa caixinha. Achei um cuidado com o consumidor muito legal. Então vamos falar do... A gente vai ver ele no detalhe, como a gente sempre faz com todos os pedais. Todos os meus reviews são estruturados agora assim. Eu falo, aí a gente vai para uma parte sem fala, né, que eu comento, e as considerações finais. Eu acho mais legal assim do que ficar interrompendo vocês na hora de ouvir o pedal. Então aqui embaixo ele funciona da seguinte maneira. Esse switch aqui é o overdrive, eles são independentes, tá? Você não precisa acionar um para depois acionar o outro. Esse aqui é o overdrive, né? E aqui ele tem um lance meio tube screamer, né? É meio esperado que ele tem o drive, o tone e o level. Né, que são os mesmos comandos de um tube scream, tá, ok? Coisas que eu senti na diferença é que se você atochar o ganho, né, se você atochar o drive, aqui ele não fica inutilizável como no tube scream. Se usar um tube scream no máximo não fica tão bom. Aqui não, aqui com certeza a BRTech mexeu no projeto e você consegue usar ele no máximo, tá, ok? Então aqui embaixo você tem um tube screamer. Aqui em cima você tem um pedal na vibe dos Boss, tá, ok? Ele é meio se assemelha até aqui. Aqui a gente tem o drive, que é o ganho do overdrive, e aqui em cima tem o horse, que é o ganho da distorção. Quando você chega até uma hora, você tem aqui um DS1, né?
uma coisa mais boss. Quando você passa, eu acho que ele se assemelha um pouco ao Metal Zone, sem aquela abelhação que a gente conhece, tá bom? Ele é um pouco... Ele é bem simples de timbrar, mas quando você ouvir, você vai perceber que ele tem a vibe dos pedais da boss na distorção e tem a vibe do Tube Screamer no overdrive. Não quer dizer que ele é um clone, tá? Eu só tô me baseando em determinados timbres para você ter um norte do como ele soa, né? Aqui ele tem os comandos de grave, médio e agudo, cara, que é muito... Muito difícil de a gente ver isso em pedais de distortion. Geralmente a gente tem ou só o grave e agudo, ou tem só o médio. Nesse ele tem os três. Então você tem uma possibilidade de regular ele de inúmeras formas. Cortando o médio para soar mais escavado, mais metal, aquele que o pessoal pinta a cara na neve. É, se você colocar mais médios, fica um som mais Brian May. Então ele tem inúmeras possibilidades, além do grave e agudo, né? O que faz dele, se você combinar ele com um pedal de gabinete, como o Mandala, que eu fiz review aqui, então ele praticamente pode ser o seu pré, tá bom? Isso é um diferencial bem legal. E aqui é o horse, que é a quantidade de ganho. O legal é que aqui você aciona o overdrive separado e aqui você aciona o distortion. E você pode acionar os dois, né? Com isso quer dizer o quê? Que você pode usar o próprio overdrive dele para empurrar a distorção a própria distorção dele. Então você tem um pedal 2 em 1, que vai ser o seu drive de primeiro estágio e o seu distortion. Inclusive você pode usar um para empurrar o outro. Isso eu achei genial, porque você tem dois pedais pelo preço de um na mesma carcaça, usando a mesma fonte, que é Boss 9 volts, centro negativo, e você economiza espaço no board e economiza um spot de fonte, que isso para quem tem um pedal board grande faz muita diferença. Então é isso, né? A construção dele é assim, ele tem um input, uma saída, né? E aqui você tem dois pedais independentes, beleza? Esse é o BRTech SS Drive do Vandré. Agora eu vou fazer... A gente vai ouvir ele no detalhe, né? A gente vai ouvir os parâmetros, tudo direitinho. Eu vou fazer eles separados, eles juntos, e vou fazer o overdrive empurrando o distortion para você ter um exemplo de como ele soa. Beleza? Então, confere no vídeo aí.
pessoal, esse foi o BRTech SS Driver do Vandré Nascimento, é o Signature, né, como a gente já ouviu. Cara, ele é um pedal muito versátil, né? Você tem o overdrive, você tem o distortion. O distortion te dá uma camada de equalização completa, diferente de muitos distortions, que só tem médio, só tem grave e agudo. Esse tem os três, então ele se comporta muito bem, chega ali nas texturas que você quer. O som em cima é aquele som stack, né? Aquele som de drive da Boss, né? Se assemelha muito aos drives da Boss, então quem curte essa vibe vai curtir o SS Driver, né? E embaixo é um Tube Screamer com algumas modificações, algumas melhorias, e embaixo então você tem duas coisas independentes. Então serve pra galera que toca metal, serve pra uma galera que toca um overdrive, mas no refrão quer um drive pra dar aquela empurrada, serve pra galera que toca new metal, serve pra galera que toca blues, né? E enfim, é um drive muito versátil, né? Muito bem construído, e o principal, cara, ele é um produto robusto que vai durar anos, talvez dure mais que eu esse pedal, né? Porque você sente a robustez, né? Aliás, todos os produtos BRTech ele tem isso. Eu tive o Boost e também é bem robusta a parada, é bem construída, a carcaça de alumínio reforçada, não é aquele alumínio de liga leve, né? É um alumínio realmente punk. O pedal é pesado, ó. Entendeu? Que eu era que de pesado eu costumo entender. E esse foi mais um vídeo para a galera da Barra Music, a família Barra Music cedeu esse pedal para que eu fizesse o review. Então você pode, tem um link lá aqui na descrição para você comprar direto na Barra Music por um preço super especial. Tem o link do site da BRTech, né, da BRTech, tem outras linhas, tem outros pedais muito legais com o mesmo controle de qualidade desse aqui. Então vale a pena você conferir lá. E é isso. Deixa o like se você ainda não deixou no início do vídeo, deixa agora, não esquece de deixar o like. Comenta se você ainda não comentou, se inscreve se você ainda não se inscreveu, né? E se você já foi inscrito, muito obrigado, né? Se você está chegando agora, seja bem-vindo. Eu faço vídeos de review de pedal, custo-benefício, sempre frisando economizar um pouco, né? Que tá difícil economizar, mas a gente tenta. É isso, me segue no Instagram, não esquece, e participa do Apoia-se. O Apoia-se é uma maneira de você ajudar o canal, ajudar esse gordo aqui, né, com o que vos fala, e também ganhar um pedal todo mês, que a gente vai sortear pedais todo mês. Já sorteamos o Picumã, já sorteamos o Lotus, já sorteamos o Kuvavi Cube Baby, já sorteamos um gabinete da Crow Amps, né, que é parceira do canal também, já sorteamos, enfim, já sorteamos reverb, já sorteamos, enfim, muita coisa, delay. Participa do Apoia-se, é só R$5, é apoia.se/danielsonora, você contribui no boleto, no cartão. É um apoio mensal, né? E você ajuda o canal e eu ajudo vocês. E a gente tem um grupo no Telegram, tá? Que é exclusivo para os apoiadores. Muito legal, a gente troca muita informação lá. E é isso, tá bom? Muito obrigado. Review do BRTech SS Driver do Vandré Nascimento. Beleza, pessoal? Valeu. Fui.